enrolação, galera. Vamos abrir a última. 4.380 de ouro. Veio 3 golem de gelo, 158 morteiros, goblin comum. Veio, ih, rapaz, 10 lançadores e agora veio 134 goblin do dardo. Olha isso, tornado, veio 13, galera, e agora... Opa, cemitério, vou pedir o cemitério, cadê o cemitério? Ah, moleque, show de bola! Cemitério, galera, eu pedi naquela hora, não veio, agora eu não pedi, veio. Supercell, eu te amo, show, galera. Mineiro, olha isso. Princesa, galera. Ele usa princesa também. Vamos ver. O João Paulo tá aí, ó. Segura. Vai. Ele pediu o lava, então pensamento positivo, energia aí. Tem um fé que vai vir um lava, galera. Vamos abrir agora. Olha isso, galera. Olha isso. 500 gemas. Vamos comprar lava. Tronco. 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 Tronco, Supercell, pelo amor de Deus. Quando eu peço tronco, você me manda tronco. Quando eu peço lava, manda lava. Cemitério é um mago de gelo. Acho que seria ideal ali, pra ele ali. Vamos lá, hein. Olha isso. É agora, galera. Vamos ver o que vem. Olha isso, ó. Show de bola. Cemitério maldito, galera. Muito top. Opa, e aí galera, beleza? Pra quem não me conhece, o meu nome é Pablo. Eu tenho um canal no YouTube, o nome do canal é Game Clash. Eu estou convidando a vocês aqui, pra quem não conhece o meu canal, o link vai estar aí na descrição, vocês dão uma curtida lá. E se vocês gostarem, galera, peço a vocês de coração que se inscreva lá, beleza? Se gostarem do conteúdo, deixe seu like. E também quero pedir a vocês, se não for inscrito no canal do Tuba, se inscreve aqui, deixe seu like nesse vídeo, compartilhe, bora bater os 2.000 likes nesse vídeo aqui, beleza? Pra poder continuar com essa série, que eu sei que vocês estão gostando demais. Então é isso aí, galera. Esse é o recado que eu dou pra vocês. O link do meu canal vai sair na descrição, vocês passem lá. E é nóis. Falou!